Ontem à noite, o presidente da República, em vez de responder sobre a compra de tantos imóveis em dinheiro vivo, sobre as rachadinhas ou sobre a sua aliança com o Centrão, decidiu publicar nas suas redes sociais uma matéria sobre mim fazendo piada. Seu propósito é um só, e nós conhecemos bem qual é. O que ele quer é coordenar a sua militância num ataque violento contra mim. A convocação, como sempre, covarde, atinge, no meu caso, uma mulher grávida de 6 meses de uma menina. Isso me faz lembrar dos reiterados ataques do Bolsonaro às mulheres. Eu recebi centenas de ameaças nas últimas horas. E ele sabia que isso aconteceria. Esse era o objetivo dele. Mas isso não me intimida. Isso apenas reforça a minha convicção de que o atual presidente faz parte do que existe de pior na humanidade. E que ele deve ser varrido de volta para o lugar de onde nunca deveria ter saído. Em breve, ele será. Eu falo muito nas minhas análises políticas sobre estratégia. A equipe do presidente, entre seus muitos desafios, tem um. O Bolsonaro precisa conquistar o voto feminino para tentar cavar a chance de se reeleger. O problema é que as mulheres do Brasil sabem exatamente quem é o Bolsonaro. Um homem violento, agressivo, machista. Não importa o trabalho de imagem que tentam fazer os seus assessores e apoiadores políticos, o ódio do Bolsonaro às mulheres é tão forte, mas tão forte que ele não consegue manter o script. Das 100 últimas postagens na sua timeline do Instagram, só 2 têm imagens de mulheres. As 2 são postagens de ataque. A piada do presidente revela ainda uma outra coisa. Uma das suas principais características é o recalque. A vida do Jair Bolsonaro foi marcada pela mediocridade. Ele foi um tenente medíocre, um deputado medíocre, é um presidente medíocre. A violência dele esconde um ego frágil e machucado. E além de tudo isso, a piada revela que ele sofre de limitada capacidade intelectual, que se apresenta na incoerência da mensagem. Se eu sou irrelevante, senhor presidente, por que me postar na timeline das suas contas oficiais? Sentiu, né? Eu lamento, porque nem eu, nem as muitas mulheres do Brasil vamos nos calar.